Bom dia, Bavi. Oferecimento Varig, trabalhando non-stop para você. Em Petur, Pernambuco é o lugar. Começa agora mais um programa. Bom dia, Bavi, pela sua TV Tribuna, canal 4 aqui de Pernambuco. Estamos no Centro de Convenções de Olinda e vamos falar do 26º Congresso Brasileiro de Agências de Viagens, Congresso da Abave. Nós estamos agora entrando no Centro de Convenções e iremos visitar a Feira de Turismo. Vocês irão ter a chance de conhecer de perto e mergulhar com a gente no mundo mágico do turismo. Iremos ver mais de 9 mil metros de exposição de turismo, reunindo aqui em Pernambuco as principais companhias do setor de todo o mundo. Agora quero lembrar o nosso telespectador que esta feira ela é fechada somente para profissionais de turismo. Ela só é aberta para profissionais de turismo. É uma feira fechada. O acesso só pode ser feito mediante esse crachá. Enfim, não é uma feira aberta ao grande público. É uma feira para profissionais de turismo. Mas através do Bom Dia Bavi, o público local poderá conhecer e ver de perto o que tem de novidade no setor. Vamos agora conhecer a Feira de Turismo e visitar esse programa, nesse programa especial, a maior exposição de turismo da América Latina. Como eu disse na abertura, o Congresso, a Feira de Turismo, ela é fechada somente para profissionais de turismo. Somente quem tem esse crachá pode ter acesso. E aqui um controle muito rígido, inclusive com controle eletrônico. O controle eletrônico ele é muito rígido. Cada congressista tem que passar o seu crachá numa leitura ótica, que acaba liberando a catraca. Nessa primeira fase, aqui da Feira Exposição, nós já ingressamos na região Nordeste. Nós temos aqui os estandes da CTI Nordeste, Comissão de Turismo Integrado do Nordeste. O primeiro estande da Bahia, o estande de Pernambuco, no qual estão sendo distribuídos materiais promocionais dos estados. Nessa área de acesso, um assédio muito grande aos congressistas, aos visitantes da feira, que recebem material promocional, recebem sacolas, muita propaganda, muito marketing, na tentativa de convencer os expositores em participar da feira e de adquirir os seus produtos. Nessa entrada, o assédio é muito grande, na distribuição de material promocional, na tentativa de convencer o visitante a comprar a ideia do produto turístico. Eu vou conversar aqui com o prefeito da cidade de Ilhéus, um importante município turístico da Bahia, Jabes Ribeiro, que tem feito da sua cidade o turismo, como prioridade. Jabes, sua avaliação aqui do Congresso da Bahia? Acho que positivo, é uma oportunidade que todos os que trabalham com essa atividade fantástica tem de poder divulgar o seu produto. No meu caso, Ilhéus, uma cidade extremamente conhecida no Brasil, pela sua história, pela sua cultura, pelas possibilidades de potencializar o turismo que nós temos. E estamos aqui na Bavi, mais uma vez, para divulgar Ilhéus, para convidar a todos a conhecer a nossa cidade, as nossas belezas, o ecoturismo, o turismo cultural, enfim, a coisa fantástica que é Ilhéus, sobretudo, naquilo que significa lazer e tranquilidade para todos. Está aqui ao lado do secretário de Turismo Ilhéus, Sérgio Barbosa, ex-dirigente da Bahia Tursa. Você trouxe as Gabrielas, Ilhéus? São as nossas belíssimas representantes, que eu espero que o Brasil, que já conhece naturalmente, são famosas, mas cada vez mais são as nossas grandes atrações nesta feira, e são elas que estão repetindo e solicitando, pedindo ao povo que visite a nossa cidade nesse verão e também no ano todo. Obrigado, Sérgio Barbosa. Obrigado ao prefeito Jabes Ribeiro, um homem público, um dos raros homens públicos que sabe a importância do turismo. Vamos continuar a nossa visita aqui à Feira de Turismo. Como eu falei, aqui um lado, o estande de Pernambuco. Como estado anfitrião, o principal estande mostrando as atrações turísticas do seu estado. O programa Bom Dia, Bavi, conversando agora com dois diretores da Pluna, o Marcelo Bottini. Aliás, você foi citado ontem na nossa entrevista com Paulo Galdense, secretário de Turismo da Bahia. E o Braselli, que é o diretor da Pluna aqui no Brasil. Sua avaliação do Congresso, Bottini? Veja, o Congresso é bastante interessante, os estandes muito bem representados, as pessoas fazendo negócio. Veja, a Bavi sempre foi uma grande festa, uma grande oportunidade de negócio, e esse ano não é diferente do que o ano passado.
Frazelli, também a sua avaliação do Congresso e a sua mensagem para os congressistas. Bom, primeiro, o Congresso é muito, muito bom. Acho que dá sido um êxito. E para os congressistas, meus parabéns, porque realmente estão tendo uma festa maravilhosa. Obrigado, Frazelli. Botini, o nosso programa é patrocinado pela Varig. A Varig está num processo de transformação muito grande. E a Pluna, como uma empresa coligada à Varig, também está acompanhando esse processo. Como é que está o atual estágio hoje? E principalmente, como é que você vê esse crescimento, essa virada de imagem da Varig no mercado brasileiro? Isso é benéfico para a Pluna? Ah, não tenha dúvida. Ou seja, à medida em que a própria Varig toma o seu caminho com vontade, com força, com essa nova imagem, ela reflete isso em todas as empresas do grupo, né? E a Pluna, por si só, dentro do Mercosul, no papel dela de estar divulgando o seu Mercosul e trabalhando no Mercosul, recebe diretamente os benefícios disso. Obrigado, Marcelo. Obrigado, Brazelli. E vamos continuar a nossa cobertura com Bom Dia, Bavi. E olha aqui, olha, é uma feira de turismo muito interessante. Inclusive, uma das atrações é a pousada do Rio Quente, que reproduz uma das cachoeiras da pousada, com dois modelos que estão permanentemente, durante os três dias do Congresso, tomando literalmente banho aqui. A água está quente ou a água está fria? Fria, a água é morna e maravilhosa. Vai ficar os três dias da feira aqui dentro? Exatamente. Boa sorte e saúde para vocês. Nesse corredor principal, há uma compactação muito grande de espaço. Nós temos ainda o estande de Cuba, com a Cubana de Aviação, diversas empresas, inclusive aqui, o estande da Grécia, do turismo da Grécia, esse ano presente ao Congresso, já que a VASP está voando direto para Atenas, hoje existe um voo direto para Atenas. Uma farta, olha só a quantidade de brindes que ela está levando. Você trabalha com turismo? Não, eu sou jornalista. Que quantidade de brindes são esses? Não. Melhor promoção? É, de explicação de cidades e tudo. Você é de onde? Sou de Garaçu. Sou de um carrinho para transportar tudo? É, o carrinho também é brinde. O carrinho também é brinde. Tá bom, obrigado. E aqui, olha, o Beach Park Hotel, o Beach Park que está lançando o Beach Park Resort. É um lançamento muito quente agora na área de Fortaleza. Isso tudo voltado ao agente de viagem. Aqui, o agente de viagem recebe as suas informações, é alimentado para depois divulgar para o grande público. Vamos agora ao nosso primeiro intervalo comercial e eu volto daqui a pouco direto com essa cobertura exclusiva do Centro de Exposição do Centro de Convenções de Pernambuco. Pare de reservas, quase. A Varig saúda os participantes do 26º Congresso da ABAVE. Pargaço, o restaurante de frutos do mar do Recife. Você, participante do Congresso da ABAVE, não deixe de conhecer o melhor restaurante de frutos do mar do Brasil, Bargaço, na Praia da Boa Viagem. Uma viagem inesquecível à melhor culinária do Brasil. O Recife Luxin Palace Hotel, o mais tradicional 5 estrelas de Pernambuco, saúda os participantes do 26º Congresso da ABAVE. Lembre-se, Recife Palace, a sua casa no Recife. Como eu falei, Cuba tem um destaque muito grande aqui no Congresso. Afinal, os brasileiros estão descobrindo Cuba. E nós vamos conversar, vamos pedir um intervalo aqui para conversar com o ex-presidente nacional da ABAVE, foi o grande anfitrião e incentivador do programa Bom Dia, ABAVE, o Tasso Gadizanes. Tasso, o que você está achando do programa? Eu acho, como sempre, ele crescendo, né? Cada ano melhor. Numa época boa, numa época em que está os flaps puxados, os agentes de viagem sem telefone tocar, e é nessa hora que nós temos que inovar, comprar coisa nova, descobrir
de sinos novos, que é para poder fazer o telefone tocar, né? O que você está achando do Bom Dia Bávio, o regresso do Bom Dia Bávio ao Congresso? Ah, muito bom porque mantém. Mantém logo de manhã todo mundo informado do que está acontecendo. O regresso ao programa, porque o último programa foi na sua gestão. Né? Não é uma coisa. Era praxe, né? E se fez falta, agora já voltou. Muito bom, eu acho ótimo. Estamos no peso inferior e muitas novidades. A Turquia, por exemplo, estreando aqui no Congresso da BAV. Mais uma vez, o turismo do Egito. Enfim, são diversos destinos turísticos que estão chegando aqui na BAV querendo captar o fluxo de turistas brasileiros. E muita gente de fora, muita gente vem do exterior para cá. Olha, uma agente de viagem de fora. Estou falando com Kifuri, agente de viagem brasileiro lá em Miami. E dono hoje de uma operadora muito importante, uma operadora que está crescendo muito, que é a Euroamérica de Miami, agora para o mercado brasileiro. Ela é especializada em atender o mercado brasileiro. Kifuri, suas impressões da base? Está muito boa, está muito bem organizada. Eu acho que está melhor que os anos anteriores. E muita gente, acho que tem bem mais gente do que os anos anteriores. E bons negócios para você? Tem bem, graças a Deus. Vamos apresentar aqui, esse é o seu representante local aqui, né? Augusto, você como pernambucano, como é que você tem visto a realização da BAV? Excelente, grande público, né? Segundo a estimativa, mais de 25 mil pessoas e Recife agradece todo esse público. E bons negócios da Euroamérica aqui? Bons negócios. Muito satisfeito. Muito obrigado pela sua participação também no nosso programa. E olha aqui, eu falei a Turquia estreando, mas olha, o Victor Salcedo, um grande amigo nosso. A BAV é isso, gente. É um encontro ininterrupto de amigos. E amigos distantes de outros lugares do Brasil. O Victor Salcedo, que eu conheci na hotelaria baiana, na rede Otom, hoje ele está comandando um hotel em Fortaleza. O que é a sua avaliação, Victor, aqui da BAV? A BAV é um encontro do turismo, do trade, tanto das agências, operadoras e até na área da hotelaria. E realmente está sendo um sucesso bastante grande e uma surpresa que o povo pernambucano está sendo um povo hospitaleiro, uma organização de nota 10. Eu acho que realmente está sendo um sucesso para todos nós que estamos aqui. Você está agora em Fortaleza, não? Eu estou em Fortaleza com uma empresa de consultoria de hotelaria. A minha empresa está administrando 3 hotéis lá. Quantos hotéis? São um hotel de 3 estrelas, o hotel Samurá. Tem outro que fica em Caraí, Araruama. E outro que está em abertura, que vai se abrir até novembro desse ano ainda. E aqui na BAV a coisa mais comum que existe, nesses encontros casuais entre amigos, além da troca de cartão, é atualização, né? Toma meu cartão atualizado para você saber onde o teu amigo Magnavita anda e eu aqui já sei aonde o Victor Salcedo está. Esse corpo a corpo é um dos sucessos do Congresso da BAV. Eu queria deixar uma mensagem para esse povo maravilhoso que é a Bahia. A Bahia é um lugar que é maravilhoso. Eu tenho muitas lindas lembranças lá. E achei para vocês. Uma amizade que surgiu na Bahia, minha amizade com o Victor Salcedo. Muito obrigado, Victor. E aqui nós estamos no stand da Turquia. Primeira vez que a Turquia traz, o produto Turquia é apresentado. Para mim é a terceira vez, porque estive em Salvador há 2 anos, em Rio, el ano passado, este ano em Recife. E a mim me gusta muito o Brasil. A gente é muito hospitalar. Desculpe mi portuñol, pero intento. Totalmente compreensível. Tudo bem. E os brasileiros já descobriram a Turquia? Sim, recebemos, nós, porque sou um operador receptivo, sim. E recebemos muitos brasileiros que estão encantados em Turquia, que voltam encantados. Com guias em português ou em espanhol? Português e espanhol. Muito obrigado pela sua participação. E vamos continuar esse nosso tour aqui pela Feira de Turismo, aqui o pavilhão dos Estados Unidos, que iremos visitar daqui a pouco. Nesse reencontro de amigos aqui no Congresso da BAV, eu vou conversar agora com Antônio Carlos Carboni, um dos mais respeitados brasileiros da comunidade brasileira nos Estados Unidos, na Flórida, e hoje o grande coordenador da movimentação da Flórida aqui no Congresso da BAV. Carboni, essa é a sua participação, sua avaliação de mais uma participação da CC Tours aqui no Congresso da BAV. Antes de mais nada, obrigado pelas suas palavras. Eu acredito que tem muita gente lá que está fazendo de tudo para que o Brasil seja melhor visto, como a gente faz. E é uma satisfação para a gente estar de volta na BAV mais uma vez aqui no Recife, essa terra boa. E o nosso propósito cada vez mais é poder unir não só o trade turístico que existe entre os Estados Unidos e a Flórida, os Estados Unidos de uma maneira geral, a Flórida específica e o Brasil,
mas fazer com que as associações, tanto como a BAVE, como a FENACTUR, como o SINDETUR, como a BRASTUR, se unam junto à TIA, à ITSA, ou seja, todas as associações congêneres lá nos Estados Unidos. Eu acho que o nosso trabalho não pode ser tão egoísta que seja somente voltado ao dia a dia das nossas empresas. Há uma necessidade da gente poder servir de ponte entre as culturas que existem, tanto dos Estados Unidos como do Brasil. E é com satisfação que eu vejo, cada vez que eu volto ao Brasil, que eu não tenho esquecido a minha brasilidade, que eu tenho cada vez mais mantido minhas raízes aqui, e ao mesmo tempo tendo entendido um pouquinho mais o que existe dentro dos Estados Unidos, e naturalmente fazendo com que essa ponte de ligação entre os dois países seja cada vez mais estreita e sem pedágio. Carbone, para finalizar, você sempre foi um dos coordenadores da participação do turismo da Flórida aqui. Me dá uma ideia do pavilhão americano. Quantas pessoas estiveram aqui? Vamos abrir a passagem aqui. Olha, doutor Guerra, teve feijão amigo hoje? Não, o feijão ficou para o ano que vem. O grande consolidador do Rio de Janeiro. Me dá uma palavrinha sobre a participação dos Estados Unidos aqui, desse pavilhão que nós vamos visitar agora. O pavilhão americano está aqui com países, com estados que nunca estiveram presentes na BAVE antes, como Arizona, muitos destinos novos. Eu acho que é algo que você pode ver pela BAVE inteira, que muitos destinos novos estão participando na BAVE e os Estados Unidos não podia ser diferente. Temos gente, eu diria que metade do pavilhão americano são atrações, hotéis e destinos que jamais estiveram na BAVE. E hoje vem o interesse do mercado brasileiro, apesar de termos uma pequena crise econômica no Brasil hoje, a pujança do Brasil, aquilo que o Brasil tem reservado para o futuro, continua ainda sendo de muita grande qualidade. E eu acredito que o americano, mais do que nunca, está enxergando isso no mercado brasileiro. Ficam surpresos com uma feira do tamanho da BAVE? Não só fico surpreso com o tamanho, mas com como informal é o pernambucano, como as coisas aqui são tão diferentes da terra. E eu acho que a impressão que eles vão sair daqui do Brasil vai ser a melhor possível. Muito obrigado, esse setor presente aqui no Congresso da BAVE e no programa Bom Dia BAVE. Vamos agora vemos de Miami. Vamos agora visitar aqui o pavilhão americano, como o Carbone colocou. Muita novidade no pavilhão dos Estados Unidos. O stand da Flórida. A Flórida ocupa, evidente, uma parcela significativa do pavilhão americano. Muitos negócios entre o Brasil e a Flórida. Vamos mostrar aqui, aqui dá para dar uma ideia de uma panorâmica da mobilização da Flórida aqui na feira de turismo. Vou conversar com Valéria Braga. A Valéria Braga no Bom Dia BAVE, no programa diário do Congresso da BAVE. Ela é uma grande amiga nossa também em Miami, através do Brazilian Post, e presença constante no Congresso da BAVE, amiga também da nossa colunista Joana Palhares, do Jornal de Turismo. Valéria, fale um pouco da participação da Congresso e o que é o seu shopping, o que você representa a nível de centro de compras nos Estados Unidos. Bom, eu podia dizer que ano passado tivemos 25 milhões de visitantes e os brasileiros representam pelo menos 10% dos visitantes do shopping. Mais de 2 milhões de visitantes do Brasil foram à Flórida e foram ao Sawgrass Mills ano passado. A BAVE é um show muito importante para a gente, para os agentes de viagens. A gente está aqui, material nunca é suficiente aqui. É verdade que no ano passado você acabou dando um carro de presente para a CVC. Exato, a CVC mandou mais de 20 mil passageiros para o Sawgrass Mills em 97. E esse ano temos outras promoções, estamos dando $10 mil para a companhia que mandar mais passageiros esse ano. Tá vendo? É o interesse da Flórida aqui no mercado brasileiro. E dá para se ter uma ideia da dimensão dos estandes. É a participação da Flórida a nível de negócio, no corpo a corpo, que é feito através dessas mesas, através da distribuição de material promocional. O programa Bom Dia BAVE prometeu ontem e hoje estamos cumprindo. Apresentar com detalhes o Rede Pan. E estamos sendo recebidos aqui no estande do Pan Rotas por Guilherme Alcorta. Guilherme, estamos aí na frente com a Rede Pan. Né? Olha, a Rede Pan, você quer que eu segure ou você segure? Não, seguro. Ótimo. Então tá, maravilha. Então deixa eu dizer o seguinte. A Rede Pan é um programa de computador que foi feito para ajudar o agente de viagens, a melhorar o atendimento aos seus passageiros, aos seus clientes. Tem como objetivo fundamental... aumentar o nível de qualidade de atendimento. Por que isso? Porque eu sempre digo o seguinte, quando a pessoa vai num lugar, pede um serviço e obtém o serviço,
a pessoa simplesmente fica satisfeita. Ela viu atendida a sua expectativa. Quando a pessoa chega num lugar e, além de atender o serviço que ela solicita, ela obtém mais do que isso, ela vê excedida a sua expectativa. E isso que traz a gente de viagem é a fidelidade, que é o que a gente quer ter o seu cliente, aquele cliente que, quando pensa em viajar, pensa em você. Pensa em você porque você, da outra vez, o atendeu muito bem. E é para isso que a Rede Panrotas existe. Então, Cláudio, basicamente, o que nós estamos fazendo é colocar na mão do agente de viagem um instrumento que ele possa atender o agente de viagem com velocidade, com precisão e com qualidade, que é a parte fundamental. Agora, você me dirá, mas aí como é que faz? O cara tem que ser um craque em computador, tem que ter um... Não. Nós tivemos esse grande desafio, e esse grande desafio a gente enfrentou da seguinte maneira. Primeiro, o sistema é fácil de ser utilizado. Ele não precisa de treinamento especial. O cara não precisa fazer um curso, nada. Se ele sabe lidar com o computador, sabe escrever uma carta no Windows, alguma coisa desse tipo, já ele pode trabalhar com a Rede Pan. Segundo, ele precisa de uma linha dedicada, especial para o computador dele? Não precisa, não. Com a linha de telefone comum dele, da agência dele, aquela mesma linha que ele pode utilizar para passar um fax, ele vai utilizar também para atualizar o banco de dados do seu computador. Só no momento de atualizar esse banco de dados. O resto do tempo, ele vai utilizar o computador dele offline. E trabalhar offline, exatamente. Então, isso faz ele economizar muito dinheiro, porque ele não está o tempo todo ligado. Isso é muito importante. E outro detalhe importante também, o sistema, quem fornece as informações para o sistema é o próprio operador. O operador coloca os seus pacotes aí e ninguém mais do que ele está interessado em ter os seus pacotes atualizados. De forma que ele, da agência dele, não somos nós, da agência dele, ele atualiza os pacotes dele. De forma que a atualização está ótima e ele pode consultar centenas de pacotes para uma quantidade enorme de destinos diretamente da agência dele e de uma forma rápida. O resultado final... Adeus ao papel. Eu nunca fui radical nesse tipo de opinião. O adeus... Porque o sistema imprime também. Imprime, lógico. O adeus não existe. Sempre vai existir o papel. O papel é substituído. Vamos fazer uma demonstração? Vamos. Então, vamos lá. O agente de viagem, ele pode aqui, através do mouse dele, ele pode ter, por exemplo, os voos. Então, se você quer viajar, vamos supor, de Recife, Rio. Recife para o Rio de Janeiro, ele pode escrever aqui, já estão todos os voos aí. Se ele quer a volta, ele é só clicar aqui, ó. Você está no banco de dados do computador. Tá, já está no banco de dados do computador. Aí tem todas as voltas. Se ele quer, por exemplo, consultar tarifas internacionais, ele vai chegar aqui, tarifário. Vamos supor que ele quer uma tarifa de Recife, eu vou clicar aqui as tarifas Panrotas, que estão todas as companhias aéreas. Uma tarifa de Recife, eu vou te botar um voo, não vou botar Miami e tal, o que é mais fácil, vou botar um Toronto, um Paris, uma coisa assim. Então vamos de Recife para Toronto aí. Já estão todas as tarifas aí. Se ele quiser saber como é que estão essas tarifas, aqui está a base tarifária, aqui está a tarifa de ida e de volta, companhia aérea, classe de tarifa e as limitações de permanência mínima e máxima. Se ele quiser saber detalhes da tarifa, ele clica nela e vê detalhes. Aqui ele tem a regra da tarifa. Então olha aqui, aqui diz, essa tarifa embarca de 26 de julho a 4 de dezembro, o embarque somente no meio da semana, a volta deve ser previamente marcada e a multa... Escuta, essa informação, normalmente, o agente de viagem demora muito para obtê-la.
liga para a companhia aérea, tem que ficar insistindo, porque às vezes está ocupado o telefone. Aqui é tudo na hora, tá? E está tudo em português. Você vê que não precisa fazer curso de nada, é só clicar no lugar. Depois, se ele quiser procurar um pacote turístico para um passageiro, ele simplesmente entra na parte de excursões. E aqui, eu vou te dizer uma coisa. Este é o pilar do sistema. O sistema, ele foi bolado em cima dos pacotes turísticos. E é onde mais a gente tem trabalhado. Por quê? Porque o agente de viagem não pode deixar de responder ao passageiro que senta uma pergunta. Uma pergunta não respondida é meio passageiro perdido. Você sabe por quê? Porque o passageiro, ele sai da tua agência, vai para outra agência, faz a mesma pergunta. E se respondida, bye bye. Ele fica lá. Então vocês não podem deixar de responder o passageiro. E aqui vocês têm um instrumento para responder tudo. Você quer ver o quê? Você quer ir para onde? Atenas. Atenas. Então, destino. O passageiro quer ir para Atenas. Ele escreve aqui Atenas. Ele vai, vamos colocar um embarque em São Paulo, por exemplo. E agora eu vou pesquisar o que, que o sistema tem. O sistema procura dentro dele tudo que os operadores colocaram aqui dentro, né, para Atenas. E ele acha aqui uma quantidade de pacotes, onde você tem desse lado o destino, aqui o número de dias, aqui o embarque, o tipo de transporte, o hotel, o tipo de hotéis, os preços em ordem ascendente e a operadora. Então, repara, ele vai aqui aumentando e pega um, vamos pegar aqui um pacote qualquer, tá? Ele clica nele, aí abre, esse pacote chama Egito, Terra Santa, tá? Sai de São Paulo, é um pacote operado pela Eurovips, faz Egito, Cairo, Tel Aviv, Jerusalém e Atenas. Então ele tem aqui todos os detalhes, tem os preços aqui embaixo para single, double. Se ele quiser saber a forma de pagamento, ele clica aqui. Aqui tem as formas de pagamento que o passageiro pode pagar para quarto duplo. Se botar em triplo, tem o quarto triplo, em single, quarto single, tá? Se também ele tem aqui as datas de saída, não tem data velha, as datas velhas são eliminadas automaticamente do sistema. Quantos assinantes do RedePan hoje? Eu já tenho aqui, hoje, nós temos 870 assinantes, usuários. Não é caro assinar o RedePan? Não, o RedePan, nós estamos agora, durante a BAVE, numa promoção especial que está custando R$569 por um ano de utilização. O que, que ele paga? Ele paga o acesso ao banco de dados, tá? Por um ano ele pode acessar quantas vezes e atualizar esse banco de dados quantas vezes ele quiser. Depois, ele pode pagar isso em 4 vezes, 5 vezes, tem vários planos de pagamento. É muito simples de pagar e de contratar. Eu acho que está na hora de fazer o convite, para que todo mundo venha aqui. Você vai, amanhã, hoje, a gente faz esse programa no sábado, é o último dia, para que ele contacte você pessoalmente aqui e que venha também contate também a Panrotas fora do Congresso da BAV com relação ao RedePan. Exatamente. Olha, Cláudio, nós temos aqui, amanhã estaremos aqui. Amanhã sábado é o último dia, nós vamos estar aqui. Aliás, desculpe. Nós estamos exibindo hoje o programa. Exatamente. Sábado vai ser o último dia do congresso, da feira, nós estaremos aqui no stand e depois nós estamos naturalmente em São Paulo, nós temos o SOS Panrotas, onde ele pode ligar para saber qualquer coisa a respeito do sistema, ele pode solicitar para a gente ir lá, para a gente entrar em contato com o agente e olha, estamos à disposição, por favor, informem-se, hoje em dia nós já estamos com o futuro aqui. O futuro não é amanhã, o futuro é agora. E isto aqui é o futuro.
Isto é o que o agente de viagem vai precisar cada vez mais. Não só para conforto e para ele ganhar mais dinheiro, senão porque também o passageiro vai querer dele que seja moderno, que esteja atualizado. Sinônimo de bons negócios. Isso aí. Bom, Guilherme, muito obrigado por sua participação. Obrigado. Do Bom Dia Bave. Estamos encerrando esse bloco, intervalo comercial, e eu volto daqui a pouco diretamente do Centro de Exposição do Recife. Bargaço, o restaurante de frutos do mar do Recife. Você, participante do Congresso da BAVE, não deixe de conhecer o melhor restaurante de frutos do mar do Brasil. Bargaço, na Praia da Boa Viagem. Uma viagem inesquecível à melhor culinária do Brasil. Bom, e o programa Bom Dia Bave colhendo aqui alguns depoimentos com relação ao Congresso. Qual é a sua avaliação desse evento da Bave? O Congresso desse ano está muito bom, estou gostando bastante. O governo do Estado está de parabéns, a Ana Paula também, com todas as dificuldades que eu sei que eles passaram esse ano, mas eu acho que estão de parabéns, o centro de convenção está lindo e Pernambuco é isso aí. É o lugar. Vamos continuar. Obrigado. Vamos continuar aqui colhendo outros depoimentos, inclusive tendo aqui um depoimento sobre a parte social. O que você está achando da parte social do evento? Está ótimo, perfeito, está tudo em ordem. Você é daqui de Pernambuco? Sou daqui de Pernambuco. E ficou honrado em ver uma festa de abertura, mostrando Pernambuco daquela forma? Está perfeito, o congresso está perfeito, está tudo em ordem. Bom, vamos continuar. E aqui, como eu falei, é o pavilhão dos Estados Unidos, né? Nós temos aqui a Universal Studios. A Universal Studios aqui, muitas curiosidades com relação a... Demais, muitas novidades para 99, a inauguração dos hotéis, de um complexo com cinemas, lojas, lanchonetes e com grandes emoções, montanhas-russas maravilhosas. Não percam. E o Zé Carlos? O Zé Carlos, ele não veio dessa vez. O programa Bom Dia Bave faz agora uma entrevista literalmente de primeira classe. Eu estou com o presidente da Vale, que veio... se despediu dos seus colegas da Star Alliance no Rio de Janeiro, onde anunciou a entrada da ANA, uma importante aquisição para a Star Alliance no grupo, a ANA, que é uma das maiores companhias do Japão, e com o Luiz da Gama Mor, o nosso companheiro de dia a dia no Bom Dia Bave. Presidente, como é que foi a reunião no Rio de Janeiro? Foi excepcional, nós tivemos uma cerimônia importante na entrada da ANA, onde quebramos em conjunto um tonel de saquê, que é algo bastante tradicional lá no Japão. E tivemos vários jornalistas que entrevistaram, tiveram a oportunidade de entrevistar os 9 presidentes de todas as empresas da Star Alliance. E puderam saber de cada país um pouco também da sua economia, como é que isso tem influenciado o mercado e tudo isso. Foi uma entrevista maravilhosa, que podemos dizer. E a sua avaliação do Congresso da BAVE? O Mota tem tido uma participação muito atuante, fez um corpo a corpo aqui desde o primeiro dia. Como é que tem sido as informações do Congresso que tem de chegar? Eu notei o Mor mais magro já, eu acho que é o calor e esse trabalho todo aí. Mas as informações são boas, eu acho que todos nós congressistas, eu diria, estamos conscientes da nossa responsabilidade dentro desse Congresso. Nós temos aí uma nova economia
nós temos uma responsabilidade a fazer com o nosso país. É trazer mais e mais e mais turistas aqui para dentro e cada vez mais desenvolver também o nosso turismo interno. Tá? E eu acho que nós temos que trabalhar em conjunto nisso. E nós temos notado essa consciência de todos, eu acho que essa consciência tem que crescer. E essa parceria, e a gente fala muito às vezes parceria de 2 a 2, mas não, tem que ser uma parceria de todos, tá? Para parceria com o país. Nós temos... Vou pedir licença, para pedir um mock mostra a poltrona. Eu falei que era uma entrevista literalmente primeira classe, porque nós estamos aqui com as poltronas, uma introdução pioneira da Varig, e o Mor já falou no programa, eu vou pedir que se apresente então a poltrona, Mor. Tá certo, essa é uma poltrona então que a gente está instalando nos novos aviões da Varig, iniciamos agora, nós devemos iniciar pelo 747, que começa agora no final do mês, conforme eu falei, e é uma poltrona que preserva a individualidade do passageiro e permite que vire cama. Se a gente começar... Mas é a primeira vez que ele vai descansar um pouco. Então aqui nós temos a... aqui nós temos o descansa-perna, que levanta, e aqui nós descemos 180 graus, o que dá para ser, inclusive, com caso o vizinho não seja uma pessoa não é o caso do Fernando. Que não é o caso do Fernando. Então, essa é uma das grandes vantagens, eu tenho certeza que vai ser um grande sucesso. E como não é o caso de fazer uma entrevista deitada, eu vou deixar de volta na posição original, mas esse é o grande show. Na realidade, a Varig, mais uma vez pioneira, introduzindo pela primeira vez na aviação comercial brasileira a poltrona-cama que desce 180 graus. Bom, presidente, eu queria que você falasse agora com relação à a entrada disso exatamente na rota de Miami. Nós estamos iniciando um novo produto, não só para Miami, mas também para Nova York, tá? Que não é só a poltrona é um detalhe desse novo produto, essa é a verdade. Então nós obviamente estamos iniciando pelas aeronaves 747 e são as que voam na rota de Miami. E depois estamos estendendo para toda a frota da Varig e para o mundo inteiro. Tá? Iniciamos por esse avião porque era o primeiro que parava dentro do processo de manutenção. E depois disso vamos estender para todos. Agora, o novo produto de Nova York, nós não podemos ainda aqui divulgar, e o novo produto de Miami como um todo, que será motivo de uma nova entrevista nossa, coletiva, para realmente fazer um anúncio oficial, porque é muita coisa boa junto. Tá? E é um mercado que merece, é um mercado onde nós vimos um carinho assim, muito grande do passageiro para com a Varig, e nós achamos que devíamos dar algo em troca. E vamos dar muita coisa em troca. Presidente, o Mor lançou ontem, durante o jantar festivo da Varig, a reunião que a Varig realizou no Blue Angel com seus parceiros, a guerra contra o no-show. Me fala um pouco sobre isso. O no-show é uma preocupação muito grande. Eu acho que nós temos que descobrir um pouco mais quais as razões, talvez até culturais, nossas para ter um índice de no-show tão alto. Tá? Nós temos algo em torno de 20% dentro do mercado doméstico. Quando se nós pegarmos outro mercado, como por exemplo o mercado americano, nós chegamos a algo em torno de 11, 12%. Tá? E isso é uma preocupação. Eu acho que tem um pouco a ver com a forma do brasileiro atuar até no dia a dia. Ele, vamos dizer, não se programa tanto quanto é usual lá aí fora. Eu acho que isso também há uma mudança ao longo do tempo e todos acabam, vamos dizer, entrando numa nova era. Tá? Assim como o transporte aéreo entrou numa nova era, onde nós temos hoje vários tipos de tarifa, vários tipos de passagens, valores diferentes de tarifa, nós temos também que ter um novo tipo de comportamento. Tá? Isso tem a ver com o usuário e tem a ver com todos que trabalham dentro desse sistema. Quero agradecer e vamos encerrar com a mensagem do Mor e sua aos congressistas da BAV. Primeiro, Mor. Eu estou muito satisfeito com a BAV esse ano. Eu acho que a participação está muito boa, está muito bonito, os estandes estão muito bonitos, a participação em todas as agências, empresas aéreas, um clima de confraternização, de troca de informações, muito rico.
talvez seja uma das ABAVs que mais gratificação me trouxe. Eu estou muito satisfeito, espero que todos os nossos amigos, agentes de viagem, tenham feito bons contatos, tenham feito bons negócios e tenham gostado desse congresso, que muita gente trabalhou muito fortemente para que isso acontecesse. E agora a mensagem final do presidente da Varig, Fernando Pinto. Nós estamos torcendo para que esse negócio efetivamente aconteça, porque deles nós dependemos. E todos nós juntos vamos trabalhar para tocar esse Brasil para frente e vamos mostrar aí fora que nós podemos crescer apesar da crise mundial. Agradeço ao Fernando Pinto, agradeço ao Mor e deixar aqui registrado que o Bom Dia ABAV acontece esse ano, volta esse ano com força total, graças ao apoio, à parceria com a Varig, que é o sponsor número um do nosso programa e que viabilizou ter 2 horas diárias de televisão, 1 hora pela manhã e 1 hora à noite, com a cobertura completa do Congresso da ABAV até esse domingo próximo, na sua TV Tribuna, Canal 4 de Pernambuco. Olha aí, o encontro da Bahia, o encontro da Bahia com o presidente nacional. Não está gravando. O encontro da Bahia, está gravando, viu? O encontro da Bahia com o presidente nacional da ABAV. E aí, Galdense? Goiás cumpriu a palavra, ABAV 2000 na Bahia. Assim é homem, rapaz. Homem com toda a letra maiúscula e me dá o prazer de privar da sua amizade. Então já conhecia antes dele presidir a ABAV e sabia que quando ele fosse presidente, a ABAV ia crescer mais ainda. E a Bahia vai ajudar um pouquinho nesse crescimento constante da ABAV, fazendo o Congresso de 2000. E tudo que a ABAV e Goiassi pedir, solicitar, convocar, a Bahia responde presente. Satisfeito e tranquilo em ter o Congresso do Rio na Bahia? Com tranquilo. É um estado que tem, primeiro, vocação turística e vontade política acima de muitos estados. Alguns estados têm, mas muitos estados não têm a competência que tem a Bahia através da Bahia Tours, algo que vem um trabalho de formiguinha, inclusive internacionalização. E a ABAV fica feliz. Não é um esforço meu, é um esforço de todo o nosso conselho. São eles que decidem. Mas foi uma decisão muito feliz, aliás, uníssona, por unanimidade, ganhou a Bahia, merecidamente. Sua avaliação nesse segundo dia de congresso, prefeito? A minha avaliação é o seguinte, eu consegui pela primeira vez pisar aqui, não fazem 30 segundos o senhor está me entrevistando, porque a imprensa está comigo desde as 8h30 da manhã, eu não consegui cumprimentar nem minha esposa e meu filho que estão circulando na feira. Vai circular. Obrigado. Vamos segurar. Galdense, muito obrigado pela sua participação e vamos conversar daqui a pouco lá no nosso estande da Bahia. E eu vou conversar aqui com o Marcelo, que está aqui. O Marcelo Rodrigues é o gerente nacional de vendas da TAM. Está aqui sendo um anfitrião, fazendo um corpo a corpo aqui com os seus amigos. Sua avaliação nesse segundo dia de congresso, Marcelo? Magnavita, o congresso está muito bom. Hoje está um público muito interessado, visitando todos os estandes, pegando material. Realmente um lado profissional aí muito importante no evento. E você contar com o apoio do comandante Rolim? Tem o comandante Rolim no estande da TAM, também nesse corpo a corpo. Isso é fundamental? Olha, eu te diria que é fundamental você ter o presidente da empresa aí, junto com a gente, recebendo os convidados, dando exemplo. Inclusive com a presença do Falco, que é o vice-presidente comercial, que foi a São Paulo resolver um compromisso, está retornando hoje à noite, amanhã está o dia todo aqui com a gente. E o Rubel, que também está recebendo aqui, nos auxiliando. Mas o que você tem sentido a nível de negócio, de corpo a corpo? Como é que você tem sentido o reposicionamento da TAM nesses últimos meses, tendo o Congresso como a grande vitrine? Olha, eu te diria que pelo que a gente tem conversado com o pessoal que vem até a gente, que a gente tem buscado também pelos estandes, aí os amigos, os conhecidos. A repercussão está sendo muito boa, a gente acredita que está no caminho certo, aí, indo de encontro ao agente, levando o produto até eles e trabalhando em parceria. Muito obrigado, sucesso. À noite vamos estar juntos lá na festa da TAM. Recife Luxin Palace Hotel, o mais tradicional 5 estrelas de Pernambuco, saúda os participantes do 26º Congresso da ABAV. Lembre-se, Recife Palace, a sua casa no Recife. Pare de reservas, quase vamos voar. We'll be right back.
Varig saúda os participantes do 26º Congresso da ABAVE. O programa diário do Congresso da ABAVE, conversando agora com Walter Patriani, que é o diretor da CVC Turismo, e com Douglas Carvalho, que é o diretor de marketing da empresa. Em primeiro lugar, ponto de encontro CVC. Aliás, você montou um stand que representa bem o espírito da companhia, não? É verdade, Cláudio. A ABAVE, acima de tudo, é um grande encontro dos amigos. Nós aqui revemos os amigos a todo ano, amigos que nós não vemos há muitos anos. Muitas pessoas do exterior, a cada ano, o número de amigos do exterior aumenta. E como o clima do Nordeste não pode ficar muito fechado, a gente tem que abrir os amigos. Aliás, a gente tem que abrir a nossa casa aos amigos. Todos têm que nos ver. Então, nós estamos aqui na porta, saudando a todos. E olha, a ABAVE desse ano, muito boa, acima da expectativa, o número de agentes de viagem aumentando a cada ano. A ABAVE, que tinha aquela ideia que era só festa, não é verdade. Estamos realizando muitos negócios nessa ABAVE de Recife. Parabéns a todos. Qual é a avaliação do Congresso da ABAVE? Bem, o espírito da ABAVE é o encontro dos amigos do turismo. Além de tudo, o contato com o pessoal de imprensa especializada, de cadernos de turismo e de outros locais. Fizemos bons negócios, como o Walter acabou de dizer, grandes contatos e coisas futuras que virão aí, grandes novidades com a CVC. Está com destinos novos, né? Inclusive parece República Dominicana agora. Também o Caribe, como um todo, você sabe que CVC significa com você, Caribe, né? Então, o Caribe tem tudo a ver conosco, estávamos agora tendo uma reunião com Cuba. O Brasil fala que é com você, Carvalho. Também é com você, Cipriani, é com você, Canhedo, é com Varig Contente. A CVC combina com tudo, estamos lançando os hotéis All Inclusive agora, da Cadeia Alegre, é uma experiência nova. Ainda, Magna Vita, no Brasil, os hotéis All Inclusive não têm aquela força necessária porque não é muito divulgado no Brasil. A CVC vai trabalhar agora de forma pioneira em divulgar os hotéis All Inclusive do Caribe aqui no Brasil. Obrigado, Douglas. Obrigado ao Walter. E o Guilherme Paulo? Acabou de ir para São Paulo. Ele embarcou há meia hora. Alguém tem que trabalhar. Um abraço a você. Programa Bom Dia ABAVE no stand da Transbrasil, conversando com o primeiro escalão da empresa. Paulo Henrique Coco, presidente executivo da Transbrasil, Flávio Carvalho, diretor comercial e vice-presidente internacional da empresa, e o Jurandir Pessoa, que é o homem local, é o homem, é o dono da casa aqui em Recife. Primeiro, eu vou pedir, então, permissão ao presidente e ao Flávio para dar a primeira palavra para o Jurandir. Afinal, ele é um anfitrião. Satisfeito em poder receber seus colegas de todo o Brasil aqui, Jurandir? Principalmente nesse momento que a empresa está atravessando uma mudança completa, não só na sua malha, né? Uma reestruturação no seu corpo diretivo e com muita garra, com muita vontade de chegar ao ano 2000 com uma participação bem significativa do mercado. Os concorrentes vão ter que nos engolir. E aí, Paulo Henrique, a turma está com uma animação total, hein? Ah, mas é isso aí, né? É o que você está vendo aqui desde ontem. Você foi a oportunidade de falar um pouquinho ontem. Eu acho que isso aqui é a Transbrasil, né? Uma empresa que é a tradição que tem. E hoje mostrando tudo o que você está vendo aí, quer dizer, uma turma super animada, um pessoal super empolgado, mas não é só isso que é importante, quer dizer, eu acho que é importante é quando você vê o resultado do trabalho que isso tudo gera, né? Eu acabei de chegar do Rio de Janeiro, vim no 767, um voo direto, sem escalas, maravilhoso, lotado, e aí acho que isso aqui vale, isso aqui a gente fica feliz que vê que de imediato o público, que é o que paga a nossa, que paga a conta, né? Reconhece o esforço que o time está fazendo. Então é isso que é a Transbrasil.
uma empresa que está dando uma guinada forte. Aliás, o nosso diretor comercial, esse é um logo que eu copio dele, acho felicíssimo. Ele disse o seguinte, que essa BAV é a BAV da virada. E eu concordo com ele plenamente. Quer dizer, eu acho que é isso que o nosso time está mostrando aqui. Uma vontade enorme de acertar, de fazer tudo como tem que ser feito e nunca esquecendo a importância e a parceria que nós temos com os nossos agentes de viagem. E é isso que nós também esperamos, que os agentes de viagem continuem nos prestigiando para que a gente possa continuar oferecendo um trabalho de qualidade e possamos continuar juntos com eles e desenvolver cada vez mais a nossa companhia. Há menos de um mês atrás, nós estivemos juntos, lá em, inclusive com o Jurandir também lá em Brasília, no lançamento do novo layout e apresentação da nova estrutura de voos da Transbrasil. Não posso falar mal, que o comandante Fontana não gosta que use essa expressão. Flávio, primeiros resultados. Os voos diretos saindo de São Paulo, como é que tem sido a performance desse primeiro período com essa, da mudança total da Transbrasil? Olha, é bastante satisfatória. Eu acho que o que o presidente falou, nós estamos dando uma continuidade numa virada da empresa completa. E por se tratar de rede, de novas linhas, a gente acredita que cada vez vai estar melhor, mas o sucesso já está, já aconteceu. Esse voo é um exemplo, chegando numa sexta-feira, um voo da tarde, cada vez mais voos diretos, nós estamos conseguindo um aproveitamento médio hoje de 63%. É um aproveitamento inédito, estamos acima da média do que se fazia na indústria. O nosso aumento na demanda em relação ao aumento de oferta é quase que o dobro. Então a gente só tem que agradecer a todos esses agentes de viagem que estão nos dando um apoio, um suporte tremendo, acreditando nessa empresa que sempre manteve essa cultura de atender cada vez melhor o usuário. Eu queria passar novamente a palavra para o Paulo Henrique, antes de finalizar essa nossa passagem aqui pela Transbrasil, e relembrar um fato que ocorreu. Nós estávamos no voo inaugural, no voo que levou os convidados, comandado depois pelo próprio Omar Fontana até Brasília, quando eu pedi para você tirar uma foto sentado no cockpit da Transbrasil, sentado na poltrona de comandante, e você se recusou, disse, olha, aqui é um trabalho de equipe, toda a equipe. Você saiu, voltou para sua poltrona para encontrar com a Marisa Cipriani, e o comandante rasgou elogios com a sua atitude. Trabalho de equipe, todos dentro da empresa têm o mesmo peso? Claro, eu acho que é uma das coisas mais fáceis. Como é que se administra? Como é que forma a equipe? Você forma a equipe se dialogando, trocando ideia, estando sempre aberto para aceitar sugestões. Ninguém tem a solução única, né, dentro da empresa. Eu acho que as melhores soluções, elas ocorrem quando você tem a participação de todos. Lógico, cada um no seu setor, unindo quando é necessário. Existe hierarquia, claro que existe hierarquia, mas o trabalho de equipe, para mim, em qualquer setor da atividade, ele é fundamental. Porque é assim que você descobre talentos, é assim que você desenvolve talentos e é assim que você faz as empresas melhores. Então, o que você mencionou aí é um pouco disso. Quer dizer, o papel de comandar o avião é do comandante. O papel meu é dizer para ele, olha, você é muito importante nessa atividade. E você viu que esse foi o sentido que eu quis dar, ao abraçá-lo, tirar uma foto. Quer dizer, não quer dizer que, ah, bom, mas aí então você se... A responsabilidade, não, a responsabilidade é minha. Eu sei que, logicamente, eu sou o gestor principal da organização e eu sei que a responsabilidade é minha. Mas quando você une o time e você divide as coisas de bom que acontece e você também se abraça e vai defender quando as coisas não tá bem, e é assim que a gente consegue desenvolver e fazer as coisas melhores. Quer dizer, o sentar na poltrona do avião, eu estou aqui comandando, para mim, absolutamente não faz nenhum sentido. Em função disso que eu disse anteriormente, que o trabalho de equipe é acima disso. Agora, Paulo, você que comandou a área comercial da Varig, você teve uma passagem, aliás, você fez um trabalho revolucionário na área comercial da Varig. Como é que você avalia hoje o seu diretor comercial e a equipe da área comercial da Transbrasil? Olha, eu diria para você o seguinte, eu vou até usar uma palavra que é um pouco forte, que para mim foi uma surpresa, e uma surpresa muito agradável, porque eu não conhecia o Flávio. O Flávio já estava fora do Brasil, inclusive, há algum tempo. Era o nosso diretor na área internacional, baseado em Miami. E nesses poucos dias, essas semanas que nós estamos juntos, estamos indo para a quarta semana, para mim tem sido de muita satisfação. Porque é um jovem talentoso, uma pessoa que tem uma boa maneira de lidar com as pessoas e que você pode consultar os principais agentes hoje já do Brasil. Nesse pouco tempo que ele está aqui,
acredito que está falando de 3, 4 ou 5 meses no máximo, é uma pessoa totalmente reconhecida e que todo mundo gosta de sentar e discutir as coisas com ele. Então eu estou super contente, eu acho que tem tudo a ver comigo, eu acho que eu tenho um pouco a ver com ele também. E o diretor comercial um pouco a si mesmo, a gente tem que ter uma lei, temos que ter primeiro a ser transparente com as pessoas. Quando pode, pode, tudo bem. Quando não pode, porque não pode. Eu acho que essa relação que é importante. E eu tenho observado no trato do Flávio com os agentes, principalmente, essa é um tipo de relação dessa, quer dizer, uma relação franca e sincera. Então, acho que ele tem tudo para ser, com certeza, o melhor diretor comercial do Brasil. Obrigado. Olha aí, Flávio, responsabilidade dobrada. Programa Bom Dia, BAV. Conversa agora com o comandante Rolim Amaro, presidente do Grupo TAM. O comandante Rolim vestiu a camisa do Congresso da BAV, fez o corpo a corpo, nós estamos aqui gravando no stand da TAM, e ele assumiu uma grande postura de promotor de venda, fazendo um corpo a corpo atrás dos amigos da agência de viagens. Comandante, esse Congresso da BAV, ele é um congresso que tem um marco muito especial na história da TAM. Representa a chegada do Airbus, mas eu gostaria que o senhor falasse do que representa esse congresso para a TAM. Olha, do ponto de vista do Congresso em si mesmo, eu tenho que declarar que esse é o Congresso mais profissional jamais feito pela ABAV. Eu estou até impressionado, porque eu cheguei muito cedo aqui hoje, eu me equivoquei no horário, e aproveitei para dar umas olhadas nas reuniões temáticas, nas reuniões temárias. E eu vi o índice de profissionalismo que o nosso trade está conseguindo no Brasil. O que é muito interessante, porque a profissionalização traz a responsabilidade, a profissionalização traz a objetividade e, sobretudo, solidifica isso que nós precisamos no mercado, que é exatamente o cliente bem atendido em todos os seus aspectos. Nós somos todos produtos de um mesmo sistema, nós todos dependemos do cliente. E esse congresso em particular, conforme você havia me inquirido, é um congresso especial para a TAM, porque nós estamos agora lançando esse produto, que é o Airbus, esse magnífico avião, que já era para estar aqui, mas houve alguns diazinhos de atraso na sua entrega. Nós vamos receber em próximos 10, 15 dias a mais. Vamos esperar o avião. E esse avião é um avião de altíssima tecnologia. E é exatamente o que nós estamos introduzindo na hora em que marca essa virada do profissionalismo setorial, da competição, e do desejo das pessoas perseguirem os seus clientes, perseguirem os seus sonhos, os seus objetivos, que é o que realiza, que é o que traz felicidade. Eu estava me lembrando, em 91, a BAV da Bahia, o Humberto de Angeles me pediu para ajudar, já que o Congresso é em Salvador, a organizar o stand da TAM. Nós montamos, inclusive o senhor foi durante algumas horas, passou o dia e voltou, um stand de 5 metros, um telão onde ficou passando as imagens do meu programa Magna Vita, voo inaugural de Londrina, voo de a fábrica do F-100, e hoje, 7 anos depois, nós estamos aqui com esse belíssimo stand Airbus anunciando Miami. Vamos falar um pouco dessa trajetória, esse processo de evolução em tão pouco tempo. Você sabe o que acontece? Eu sou daqueles que pensam que você não constrói uma casa quando os alicerces não são sólidos. E mesmo se você construir, ela não tem... não é um empreendimento de longa duração. Evidentemente que nós demoramos para sair do solo, demoramos para ser visível no mercado, exatamente porque nós estamos construindo um grande alicerce que pudesse suportar os nossos sonhos de crescimento, os nossos sonhos de projeção mercadológica e os nossos sonhos de trabalhar nesse mercado com ética, não é? Então eu tenho grande orgulho em dizer para você que nós, por exemplo, iniciamos o desmonte dos serviços oligopolizados Rio-São Paulo. Nós, por outro lado, conseguimos rebaixar as tarifas brasileiras a níveis internacionais. Nós resgatamos a qualidade do serviço ao público no Brasil e o fazemos durante anos. E, evidentemente, muitas empresas aéreas brasileiras nos seguem nessa cruzada. O 7º mandamento da TAM, Cláudio, já diz isso, que quem não tem inteligência para criar, tem que ter coragem para copiar. Então, nós temos sido líder nessas modificações estruturais
porque passa a aviação brasileira. E se nós quisermos nos manter como líder, nós agora temos que ter a coragem de dar uma nova virada nos nossos projetos empresariais e de encontrar um equipamento como esse, um avião como esse, dessa categoria, um avião que ainda não está voando no mundo. Somos a primeira empresa, além da Swissair, a Swissair foi a primeira empresa, nós seremos a segunda no mundo a receber este avião. Ora, é um avião que envolve um novo compromisso com a aviação, porque é a tal, aquela tecnologia fly-by-wire. Quer dizer, o que significa isso? O piloto já não pilota mais o avião. Neste avião, o piloto pilota os computadores. Ele dá a ordem para o computador. Se a ordem for certa, o computador aceita. Se a ordem não for certa, o computador não aceita a ordem. Então o avião tem sistemas redundantes de segurança operacional que o projetam como o avião do ano 2000. Por isso é que a Airbus está conseguindo hoje uma participação tão expressiva no mercado e por isso nós temos tanto orgulho em introduzir um avião como esse que vai mudar a face da aviação brasileira.